Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada. É isso aí. E olha o que nós temos aqui, moçada. Uma SW4 preta. Não, eu vou até me afastar para dar aquele panorâmica dela. Olha que beleza de carro. E aí a gente começa esse vídeo com aquele gás! Oh, gás! Moçada, esse serviço aqui, o cliente... Olha, presta atenção nessa história. O cliente chegou com o carro na casa dele, desligou, ficou alguns dias com o carro parado. Quando foi dar partida novamente, o carro não pegou mais. Ficou só aquele... e não pegou mais. Já é cliente nosso de longa data, contou a história, trouxemos o carro para cá e fomos mexer, moçada. Quando a gente fez os testes, moçada, a gente viu que tá com problema de módulo. Pegamos nosso módulo de teste, colocamos no carro, o carro pegou. Tchan! Eu falei, é o módulo, módulo do bico. Só que aí, quando a gente estava acabando de mexer, o Alex achou o fio da válvula de pressão da bomba solto, moçada. Vamos lá que eu vou explicar para vocês. Dá uma olhada aqui, moçada, do BDM. Esse aqui é o módulo que a gente tem para fazer teste, certo? Um módulo usado, bom, que a gente coloca no carro. A gente tirou dele, tá ali, ó. A gente tirou do cliente, engatou o nosso ali, funcionou. Aí o Alex ia passar pro cliente que tava com problema no módulo. Esse módulo aqui a gente não vende, moçada, é só para teste. Se a gente vender, ele não fica sem. Como é que nós vamos descobrir que isso é o módulo? Que ainda não... Eu desconheço um teste de módulo ainda, se não for assim. Se alguém souber algum teste de módulo aí, me explica nos comentários aí. Aí, moçada, o que aconteceu? Quando ele foi trocar o módulo novamente, com esse mesmo módulo aqui, o carro desligou. A gente foi lá mexendo no fio, o carro desligou. Falou, opa, não é módulo. Olha, você quer bomba, bico, o que que poderia ser? E fomos averiguar o que estava acontecendo no carro do cliente, moçada. Olha o que que era, moçada. Esse plug aqui, ó. Como eu falei pra vocês, o plug da válvula de alta pressão da bomba de alta ali, ó. Tá vendo a bomba de alta aqui? Tá vendo esse fiozinho verde aí, moçada, na tela? Ali, ó, bem no meio da tela ali, esse fiozinho verde. Pois então, esse fiozinho tava arrebentado, moçada. Esse era o plug que tava lá, esse terminal, ó. Tava lá. Aí ele foi mexer ali e descobriu isso aqui, moçada. Aí, moçada, eu pergunto pra vocês agora. Quanto que vale esse serviço, hein? O módulo dele tá bom. Já deu partida, já funcionou, já tá legal. Esse aqui é o nosso de teste. Vou até guardar aqui no carrinho do Alex. Guardar ali. Moçada, quanto vale esse serviço? O dono do carro, como eu falei pra vocês, é cliente nosso de longa data. Ele achou que ia gastar um monte. Ele falou, ah, vai gastar aí bomba, bico, sensor, enfim. Quem todo mundo sabe que essa parte de carro eletrônico é caro. Aí, moçada, se eu falasse pra ele que era bomba, bico, turbina, tinha que trocar radiador e fazer tudo isso aí, ele faria. Mas não, moçada, foi só o fio lá no... O fio da válvula de pressão da bomba injetora, da bomba. A gente fala bomba injetora, aí o Zé Frizinho aí nos comentários fala assim, mas esse carro não tem bomba injetora, esse carro tem bomba de alta. Você entendeu o que dizia, não entendeu? Então pronto. A bomba, moçada, a bomba que manda o diesel comprimido, alta pressão para os bicos. Essa bomba tem uma válvula de alta pressão, que inclusive lá no começo, esse carro é 2007, lá no começo, em vez de trocar a bomba, se trocava essas válvulas. Evitava de trocar a bomba, trocava essa válvula e resolvia na faixa de R$500. Na época a válvula era 2.000 e pouco, 3.000. Aí você trocava a válvula, trocava a bomba e os quatro bicos. A Tota mandou aquela válvula ali agora, troca só a válvula, já resolvia o problema de vários veículos só trocando aquela válvula. Muito bem. Esse carro já é 2007, teoricamente já foi até trocada essa válvula, né, nesse período de vida dele. E a gente chegou à conclusão que sim, foi trocado. Quando a gente pensou que fosse módulo, descobriu o fio desencapado. Moçada, agora olha só. Olha só, imagina a situação.
cliente nosso de longa data, já tem confiança conosco. E se por acaso a gente condena o módulo, tudo indicava que era ele, né? Porque só de colocou o módulo, o carro pegou. Aí ele pede um outro módulo, coloca o carro não funciona. Já pensou? Como é que vai ficar a nossa cara? Pois então, nesse caso aqui, era só isso aí, moçada. Só um fio rompido aqui, o plug esse aqui que tava quebrado, ó, tirou fora lá. Tá vendo? Aí o Alex ligou direto sem ele, já tá funcionando. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos fazer um plug novo ali. Resolver. Ou seja, o módulo do cliente tá bom. O módulo original do carro tá ali. O módulo do... Vamos só arrumar o fio que soltou. Beleza, moçada? É isso aí. Agora eu chamei o cliente aqui, falei pra ele, eu dei um susto nele primeiro, né? Falei que tinha que ficar bomba, bico, turbina, né? Não podia deixar passar esse susto. Aí ele fez assim. Falei, calma, é só um fio. Aí ele já ficou satisfeito aqui na Águia Automecânica. Vocês lembram aquela história do Jetta? Aquele Jetta que também era o fio de quatro desse vídeo aqui, ó. Pois então, assiste esse vídeo aí, que aconteceu a mesma situação com o Jetta. Naquele Jetta tinha um orçamento altíssimo de outra oficina, chegou aqui, era só um fio arrebentado. Era um fio, não, naquele carro, acho que era um plug do bico injetor que não segurava, ele ficava escapando. E o carro ficava falhando. Assiste o vídeo aí, daquele card que eu acabei de colocar, e você vai conhecer essa história também. Pois é, moçada, é o que eu sempre digo. A maior malandragem no Brasil é ser honesto, verdade. E vocês já me conhecem, vocês sabem que eu acredito que existe um criador nesse mundo. Não existe evolução, existe criação. E um dia nós vamos dar contas para ele de tudo que nós fizemos aqui. Principalmente aqueles que um dia deram testemunho de serem filhos de Deus nessa terra. Agora você imagina, o cliente não está vendo. O cliente já confia em mim de longa data. Eu posso até ganhar um dinheiro fácil aqui. Mas e lá em cima, como é que eu ficava? Hã? Mas não só isso, moçada. Honestidade acima de tudo, façamos a nossa parte. A gente critica tanta corrupção em Brasília. Não sejamos corruptos também. Não nos tornemos o monstro que a gente combate. Beleza? Então ali, aí outra. Agora, moçada, que a parte do serviço do bico era só um fio, ele já mandou fazer a suspensão dianteira. Então se transformou numa bênção. Suspensão dianteira. Então esse vídeo agora vai ser de suspensão da SW4 2007. Vamos olhar para ela. Moçada, fala a verdade, hein? SW4 preta também é coisa linda, né? Não, olha que nave. Vou ver se ele não quer trocar de serviço comigo, eu compro dele. Vou lá, moçada. Então agora, serviço de suspensão da SW4 2007. SW4 2007. Preta com roda grafite, moçada. Ave amarela. Olha que beleza de carro. Então, moçada, como vocês acompanharam aí no começo do serviço, e ela está naquela posição, moçada, a posição do... aquela posição que o BDM ganhou o Oscar de melhor fotografia, moçada. Olha aí, o símbolo Toyota refletido na porta, a bandeira do Brasil ao fundo, a nossa capa vermelha. Oh, glória a Deus, né não? Moçada, como eu falei para vocês, esse veículo a princípio seria um problema de falha de injeção eletrônica. Só que a gente descobriu que era somente um fio, o plug da bomba, da válvula de alta pressão. Era somente o plug da alta pressão escapado e quebrado, conector escapado. Então o cliente, a gente já arrumou, o Flashneg está desenvolvendo ali uma nova técnica para arrumar o filtro. O filtro não, arrumar esse plug. E aí o cliente falou, então faz a suspensão para mim. Então, moçada, tá sendo feita a suspensão, ó. Coifa da homocinética, tá vendo? Coifa da trezeta ali, da homocinética. Enquanto isso, na sala de justiça. Aqui na sala de justiça, moçada. Olha quem tá trocando aqui. Na sala de justiça, moçada. Ele mesmo. O muso do BDM. Messias,
Trocou as duas coifas, hein, Messias? As duas coifas. Moçada, vocês perceberam que a gente já deu uma pré-organizada aqui na sala de justiça, né? A sala de justiça é esse cantinho da oficina, moçada. Que aqui é a hora que o filho chora e a mãe não vê, tá? Aqui nós separamos homens de meninos, né, Messias? Verdade. Então, ó, ele tá mostrando. Aqui, moçada, nossas bombas de colocar óleo. Tá vendo? Tem uma bomba, essa aqui azulzinha do câmbio automático. Ela já é azul, vai ficar exclusiva de câmbio automático. Só óleo de câmbio automático pode ir dentro. E as outras bombas de outros óleos, de outras qualidades de lubrificante. Então tá aqui o mestre Black agarrado na orelha, moçada, fazendo a troca. Eu perguntei, no, a resposta, trocou as duas? As duas. Ah, tá, moçada, trocou a coifa da homocinética e a coifa da treseta. Olha, moçada, como é que o mestre Black colocou a braçadeira? Parece até um robô. Parece até que é original, mestre Black. Isso que é uma habilidade nas mãos, hein, mestre Black? Aí ele, milionário, moçada. Passou aí, moçada. Também tá agarrado na orelha dessa revisão aqui. Vou ficar desse lado, moçada, por causa do sol, né? O sol fica pegando aqui. E boa. Então, moçada, é isso aí. Aquele carro que a princípio seria mexer em bomba e bico, virou revisão de suspensão, ó. Terminal de direção, coifa da caixa de direção, pivô. SW4 preta, moçada. SW4 modelo Cruze. É isso aí, moçada. BDM no ar. Voadeira nesse like. E bora lá, então. Aí, moçada, deu milionário aqui na outra sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Montando a outra coifa do CMI do outro lado, moçada. Olha a habilidade deste homem, moçada. Na manipulação dessa passadeira. Olha como ele tem destreza. Os seus movimentos são precisos, demonstrando total capacidade e domínio no desenvolvimento da sua profissão. Não é não, milionário? Toyota Hilux SW4 2007, fazendo revisão de suspensão e freios, moçada. Na traseira, moçada, o cliente já mandou dar uma checada no freio, constatamos a necessidade de trocar sapato, já foi feita aqui aquela higienização na sapata de freio, montamos a sapata, então já vai colocar aqui. E também, moçada, nesse caso aqui, ó, a campana velha aí, será necessário a campana, moçada, nova. Campana também será nova. Jogo de campana traseiro novo, moçada. Beleza? Sabe por que eu falei Toyota Hilux SW4? Porque o nome da SW4, moçada, vamos chamar assim, o nome e o sobrenome da SW4 era Toyota Hilux SW4. Sabia disso? Olha aí. Carro bem original, ó. Toyota Hilux SW4. Toyota é a marca, óbvio. E o Hilux, que era esse carro era uma Hilux Station Wagon 4x4. Como ele chegou num ponto que ele adquiriu identidade própria, hoje é só Toyota SW4. O Hilux saiu de linha, ou seja, Hilux ficou para o nome das picapes e SW4 para essas SUVs prêmio, tamanho família, literalmente. Vamos voltar lá naquela. Aqui, vocês perceberam que eu comecei a gravação desse ponto aqui, né? Você sabe por quê, né? Porque dá uma olhada nessa fotografia do BDM, moçada. Agora, ó, SW4 preta, traseira, bandeira do Brasil e eu amo o Sinop ali da parede, ó. Ficou top, né? Eita, nós. Bora lá, moçada. BDM no ar, agarrado na orelha das caminhonetadas aí, moçada. Moçada do BDM, moçada. Aqui, ó. SW4, que era uma falha eletrônica, mas era só um fio rompido. Então a gente arrumou o fio pro cliente e ele falou, então já revisa a suspensão para mim, beleza? Uma coisa puxou a outra, moçada, corrente do bem. Parafuso de cambagem novo, moçada, esse parafuso do regular de cambagem, eu aconselho colocar original, tá? Porque tem uns paralelos aí que se aperta e ele espana. Então, original, pivô montado, coifa trocada, bieleta,
pivô superior. E aqui na pinça foi dado um talentinho aqui, ó. Colocou um silicone nos pinos das pinças, moçada. Desse lado também, pivôs, coifa. Coifa tá suja porque bateu poeira, moçada. Mas coifa é novinha, você viu o Mestre Black montando, né? Bieleto, pivô. Coifa da direção e terminal de direção, moçada. Então é isso aí. A SW4 2007, negra, moçada. A negra, olha só. Roda grafite. Top. Tá quase pronta, moçada. Daqui a pouco eu mostro o que nós fizemos lá no fio que arrebentou lá do contato. Toyota SW4. Ou nesse tempo aqui era Toyota Hilux SW4 2007, pessoal. Preta, negra, Darth Vader. Como eu comentei com vocês, moçada, ela tava fazendo, ela estava, não tava funcionando, certo? E aí, vamos lá, vamos recapitular o caso aqui, moçada. O que aconteceu? O cliente pegou, estava andando com o carro, parou o carro em casa, andou contra a caminhonete, ele tem também um modelo Garboso. Garbosa não, né? Garbosa! Então, Garbosa! Só tem uma. Uma modelo Garboso, verde, 98. E aí quando foi da partida ao vento não pegou mais. Fez algumas tentativas, não pegou. Veio falar comigo, eu falei, traz o carro aqui. Trouxe o carro aqui, olhamos, no princípio parecia ser módulo. Até fizemos um teste com um módulo nosso, que a gente tem um módulo de teste. O carro pegou. Aí daquelas coisas que só acontecem, que a arte imita a vida, né? Com o módulo nosso o carro não pegou, não pegou. Aí o Alex foi dar uma mexida na bomba, ele bateu a mão ali perto da bomba injetora, um fio escapou, falou o defeito estava aqui. Voltamos o módulo original do carro, só emendamos o fio ali para testar, o carro pegou. Agora, a gente trocou o plug, a gente tinha um plug, nós tem bastante chicote que a gente trocou aí, aí tiramos um plug original usado, nem cobramos do cliente, moçada. E colocamos ali, fizemos um estanho novo e colocamos novamente o plug e colocamos o fio. Vamos lá ver como é que ficou? Então vamos. Olha lá, moçada, é aquele fio ali, ó. Tá nesse fio verde aí, no meio da tela. Olha lá. Deixa eu ir por cima aqui, que vocês vão ver. Esse fio aqui, ó. Esses dois fiozinhos verdes ali, ó. Olha lá. Opa. Ali, moçada. Tá apertado aqui, moçada, pra gente encaixar aqui. Pera aí, moçada. Olha lá, moçada. Tá vendo aí no meio da tela? Olha lá, moçada, ó. Vou dar um zoom. Aí, ó. Esses dois fiozinhos aí, branco e verde, essa fita isolante, encaixou ali na bomba, tá vendo? Esse plug aqui, ó. Esse plug aqui, onde acaba, bem aqui assim, ó. Esse plug aqui do lado esquerdo da tela, que foi trocado, a gente colocou novo. Novo não. Colocamos um usado e estanhamos esse chicote aí. Beleza, moçada? Lá, esse serviço aí que a gente fez, ó. Eu acredito que você está se perguntando, Neto, mas por que você não colocou um plug novo ali? Moçada, porque não vende aquele plug. Tem que trocar o chicote inteiro do carro. E a gente fez uma revisão de chicote nela. Ela tem alguns pontos específicos que o chicote rompe. A gente olhou esses pontos. Inclusive tinha um que estava quase perdendo o isolamento do fio. Nesse ponto a gente passou uma fita isolante, depois isolou o chicote. Entendeu, moçada? Aqui no chicote é assim, se tem um fio rompido, você tem que isolar, emendar aquele fio, estanhar ele, isolar ele isoladamente, ou seja, só ele, e depois você isola o chicote. Foi o que a gente fez ali. Não tem como, moçada, tem que trocar o chicote do carro. E eu acho que, poxa, dá pra gente resolver isso aqui, moçada, com um plug é usado, mas tá bom. Colocou ali, plug novo. Aí no chicote a gente, ele tem que as duas borrachinhas, né? O plug vai lá dentro, as duas borrachinhas, né? E nesse caso arrebentou lá dentro. A gente tirou o plug velho, pregamos o plug usado desse chicote bom e tiramos um pedaço de fio assim grande, por isso tem aquele isolamento ali. Emendamos os fios branco com branco, verde com verde. Tá, tá aí, ó, o carro pegou, apagou a luz de injeção, tá funcionando perfeitamente. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. O serviço começou como falha eletrônica. Era só um fio rompido e o cliente aproveitou e falou, então revisa para mim a suspensão. Aí trocou pivô, já virou revisão de freio, trocou faixa e tampana traseira.
Beleza, moçada? Então é isso aí. E é cliente nosso longa data, a gente tem que cuidar dos nossos clientes e cuidar sempre, moçada, de tudo. Honestidade acima de tudo, moçada. Que aí, se você quiser crescer de forma... Tem gente que incha, né, moçada? Tem gente que não cresce, tem gente que incha. Aí você se engana. Não, você de crescer de forma sólida, moçada, é sempre fazendo o certo. E não fazer, não somente honesto, moçada, por causa de recompensa ou por castigo, alguma coisa do tipo. Não, sejamos honestos, porque ser honesto é o certo a se fazer. Beleza, moçada? Fica essa palavra aí para todos nós. A gente tem que sempre renovar esses conceitos nossos, moçada. Esses valores que estão corretos, vamos nutri-los e perpetuá-los e passá-los para frente. Combinado? Tamo junto. E antes de encerrarmos esse BDM, vamos dar partida no carro, então? Vamos dar partida primeiro? Vamos lá. Messias, dá partida nesse carro aqui, muso. Dá partida para mim aqui. Eita, bateria, moçada. Olha aí. Tenta de novo, vamos ver. Acabou de funcionar aqui, ó. Tava no elevador, colocou aqui. E a bateria riu, moçada. Nem tchum. Moçada, a bateria acabou de arriar. Então tá. Vou dar uma carga nessa bateria. Daqui a pouco a gente volta pra encerrar esse BDM, moçada. Que coisa aí. Aí, moçada, agora tá funcionando o carro, tá vendo aí? Era só a bateria. Ficou uns dias aí parado aqui na oficina. A bateria descarrega, moçada. Isso aí também acontece, moçada. Normal. Não é que o cliente fala assim, ah, mexeu nisso e arriou a bateria. Não, moçada, não. Simplesmente arriou. Só isso. Ela arriou, porque ficou parada. É uma bateria Moura de 90 amperes, se eu não me engano. 100 amperes? Rapaz, o cara botou... Sobrando o carga aqui da bateria. Beleza, moçada? Então é isso aí, galera. Agora com a caminhonete funcionando e terminada, a gente encerra esse BDM com uma mensagem cheia de charme das gêmeas. Gente, vocês sabiam que o canal Tilna está bombando? Tem mais de 6 mil inscritos. Então não se esquece de dar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!